Como é que é, malta da pesada? Estamos aqui de volta para mais um episódio, aliás, uma nova série no canal, e é Tarzan Freeride, Disney's Tarzan Freeride. Tenho a dizer que, para já, este jogo foi feito em 2001 para a Playstation 2 e para o Gamecube, e é um jogo que é a seguir ao filme da Disney, ou seja, não é a história do filme, mas sim um pouco a seguir, ou seja, é ficcional, não existe bem esta história. Segundo, estou a jogar num emulador da PS2 e este jogo não é o jogo mais estável de todos. Por isso, se alguma vez acontecer algum corte assim estranho ou assim, é porque provavelmente o game crashou em algum ponto. E se alguém quiser reproduzir isto da mesma forma que eu, o mais importante desta emulação é ter as frames, o refresh rate a 50. Isso é o mais importante. Bem, porque é que eu escolhi este jogo? Porque é que estou aqui a mostrar este jogo? Tenho já a dizer que este jogo não é grande espiga. Mecanicamente não é muito bem optimizado, não é dos melhores jogos que existem aí. Mas a verdade é que Tarzan é o meu filme favorito da Disney, sem dúvida. E também este jogo é um jogo da minha infância. Eu, quando era puto, jogava bastante este jogo. Joguei bastante este jogo, sem muito sucesso, digo-vos já. E tenho-vos a dizer que já tentei gravar este vídeo antes. Eu já joguei este jogo todo anteriormente na minha vida, por isso isto não será nada blind. Mas o que era blind era umas coisas que eu já vos vou mostrar. Para já temos de fazer aqui um new game para chegar ali. Ui, e dei um suquinho no micro, peço desculpa. Mas para vos explicar o que eu quero, vamos pôr aqui o nome. Oh my god. TR e um Z, Tarzan. Sure. E agora é que vou-vos mostrar, exatamente aqui estamos no menu da Story Mode e do Turk's Challenge. Tenho a dizer a primeira coisa que o Story Mode é bastante curto. Este é um jogo mesmo curtinho. Mas depois o Turk's Challenge vai demorar um pouco mais tempo. E tenho-vos a dizer que eu só hoje é que descobri como fazer estes Turk's Challenges. Mais especificamente, aqui se formos aqui, temos o Trick Star Trick Score Challenge, e eu sinceramente nunca soube como fazer um truque neste jogo at all. Nunca tinha feito um truque na minha vida. Bem, a Story Mode, nós vamos fazer primeiro a Story Mode toda do jogo e depois é que vamos voltar atrás para fazer os challenges, para fazer os 100% se assim conseguirmos. Não tenho a certeza se vou conseguir, mas vai ser esse primeiro o objetivo. E temos aqui, para fazer 100% na Story Mode, que acho que é só 60% do jogo. A Story Mode em si acho que só é 60%. Mas temos de apanhar ali os macaquinhos que estão ali na esquerda. E temos de apanhar também 75 películas no jogo inteiro. E neste capítulo em específico temos de apanhar 8. E mais uma coisa em específico que eu tenho a dizer, este jogo usa muito o replay dos níveis, por isso vamos ver o mesmo nível várias vezes nesta playthrough, e por isso é que eu também vou fazer os challenges no fim, depois de já termos terminado o Story Mode, porque senão teríamos de basicamente repetir o nível 4 vezes, porque para nós também conseguirmos concluir o nível a 100% temos de fazer outras coisas exteriores aos níveis que eu já vos explico. Mas para já vamos iniciar aqui o Let's Play, Let's Slay, que eu já não uso muito, mas vamos iniciar aqui esta jornada. É uma jornada curtinha e eu tenho mesmo esse desejo de ter aqui um joguinho mais curtinho, e por isso os vídeos também vão ser um pouco mais curtos, entre os 20 e os 25 minutinhos para já é a minha ideia inicial. Este episódio inicial pode ficar um pouco mais longo, porque eu já estou a usar aqui 5 minutos para falar. Mas este jogo é mesmo simples, é da PS2, não há nada que saber, é um pouco estranho às vezes os movimentos. Às vezes eu quero saltar e não salta, e às vezes faz coisas estranhas. Já sabem como é que é jogos da PS2, nem sempre são os melhores, especialmente aqui com uma emulação também não é o melhor. A única coisa que eu não cheguei a dizer é que este jogo por acaso não é muito conhecido, e ele tem duas versões na verdade, mas acho que só mudou o nome. Chama-se Tarzan Untamed ou Tarzan Freeride, e um desses nomes refere-se ao que foi lançado na América do Norte, e o outro nome, que eu agora não tenho a certeza qual é um dos dois, mas o outro nome é a versão europeia e japonesa. Bem, mas vamos a isso. Vamos fazer primeiro a Story Mode, como eu já vos disse, e depois só no final da série é que faremos os Challenges. E sinceramente não sei se vou conseguir fazer os Challenges, mas vai ser algo que a gente vai tentar fazer. Bem, vamos a isso. What was that? Humans have come to the jungle, hunters. More traps. I'll take this child to its mother. I'll free the others and find the hunters. Ok, está-nos a dar aqui uma tip. Basicamente, se a gente fizermos truques, se fizermos 5000 pontos em truques, dá-nos uma vida. E os japes são os colecionáveis do game. Temos aqui, ok, podemos nos mexer, podem ver que isto é em 3D e tal, mas o jogo é bastante simples, só tem um botão de ataque, aqui tenho um ataque assim em movimento e tenho ataques parados que são terríveis, são completamente inúteis. Temos o salto, não é? E também podemos gritar. E mais tarde também podemos fazer outra interação com o triângulo. Quero-vos mostrar aqui então a interface, se conseguir, cá está. No canto esquerdo em cima temos a nossa vida, em baixo temos a Javelin. No meio são os pontos de tricks que a gente conseguiu fazer, trick points. Na direita em cima são as nossas vidas, ali a carinha. E depois, e em baixo são os colecionáveis. Vamos ver isso. Temos aqui o nosso primeiro inimigo, mas este aqui é passivo, é só se a gente for contra ele. E as bananas dão-nos vida, caso a gente leve dano. Mas a maior parte das vezes... Ok, deixa eu parar isto. Basicamente, a gente que às vezes que vão ver a morrer neste jogo é a falhar saltos, porque em combate acho que é bastante difícil morrer, mas em saltos é muito mais fácil. E podem ver, como sempre, aqui a história do Tarzan é caçadores a invadirem a jungle dele. E aqui está o que eu vos disse. Temos de atacar aqui estas spears, e temos uma, e agora com o triângulo podemos dispará-las. E neste caso dá para disparar a inimigos, mas neste caso foi para uma liana. E tá cá, fiz um truquezito. Hey, check it out, Tarzan. What do you have? I don't know, but it's freaking me out. Here, you take it. What am I supposed to do with it? You got me, but they're all over the place. If you see any more, hang on to them. Eu acho que não dá para fazer os challenges enquanto a gente está a jogar a Story Mode. Acho que só dá para fazer os challenges se a gente tiver em challenges. Mas como podem ver, eu estou a fazer tricks. Mas penso que a gente, se fizer 5000 tricks, basicamente só nos dá uma vida. Ok, está-nos a dar aqui uma tip, mas eu explico-vos melhor do que a própria tip. Temos aqui um gorila e não dá para interagir com ele. Normalmente interagem a gritar, mas ele não está muito interessado em nós. Isso porquê? Porque quando a gente completa certos níveis, depois aparece níveis opcionais, que neste caso é Bungee Jumping, com os gorilas. E se a gente conseguir completar esse nível extra, estes gorilas aqui ficam nossos amigos e dão-nos assim um boostzinho para nós irmos para sítios opcionais, onde estarão alguns colecionáveis aqui deste nível. Ok, Estamos aqui um dos primeiros colecionáveis do game. Este aqui pode ser feito a qualquer momento, não precisamos dos gorilas, que são aqui os gorilas bebés basicamente. E estes aqui não são bem colecionáveis, são mais tipo literalmente objetivos do nível, eu acho. Oh, thank you, Tarzan. What's going on? Who's responsible for this? I'm trying to find out. The other apes are out searching for the children. They'll help you on your way once you've freed all the little ones. Ok, eu acho que esta aqui não é a mãe do Tarzan, porque todas as gorilas femininas são assim iguaizinhas a esta neste jogo, por isso eu não tirava nenhuma conclusão para já sobre a identidade destes macacos. Eu estou a praticar aqui os tricks porque, sinceramente, eu em todos os momentos que joguei este jogo nunca soube fazer um trick. Aliás, nunca tinha percebido as challenges do Turk até agora. Pronto, estava ali uma película e agora vamos ver. Cá está a minha primeira morte assim em saltos, isto é muito comum. Só mesmo para me tirar a Javelin também, para eu poder mostrar o combate aqui com aquele inimigo. E podem ver que a película ficou apanhada, ao menos grava melhor com o Jack and Dexter. Fica aí a dica. Pronto, este primeiro inimigo, normalmente com uma Javelin a gente podia o matar facilmente ao longe, mas sendo assim temos de chegar aqui à beira dele e fazer clicar no quadrado o mais rápido possível até encher aquela barra. Aquela barra tem resistência, não é só enchê-la, mas para já a resistência é bastante simples, aliás não é resistência nenhuma a este ponto, mas é assim que é feito o game. Cá está mais uma película, mas temos aqui um inimigo que ele está lá em cima a tirar estas caixas e nós para o matá-lo temos de esperar que ele tenha assim com a caixa e pronto, já está. Aqui temos outro gorila, mas uma coisa interessante sobre estes pequenos gorilas é que se a gente os tiver nas costas não podemos usar a Javelin. E como bem, tem ali um inimigo, que não é bem um inimigo, é simplesmente um animal protetor do seu terreno, do seu território. E é muito mais fácil lidar com ele assim como a Javelin do que de outra forma qualquer. E podemos ver que realmente o jogo é bem instável, já temos alguns cortes aqui nos frames, como às vezes acontece. Já é preciso ter paciência e acabei de morrer porque não se pode saltar. Quando estamos nestes tubos não se deve saltar para sair. Oh my god. E agora vamos ter de enfrentar aqui este gajo sem as javelins. Vamos ter de saltar em cima dele. Para cima dele. Ok. E mais uma vez saltei no fim. Isto é sério porque isto confundo-me bastante porque é das... Não faz muito sentido para mim, não. Se a gente saltar, literalmente a gente não consegue chegar ali. E é contraditório contra o resto do jogo inteiro, porque o resto do jogo a gente tem de saltar no sítio certo. Só nestas partes é que não. Como viram, não saltei e agora eu apanho a Saliana. Isso aqui, se eu não saltar, ele não se apanha. Tenho de saltar. Por isso é mesmo super contraditório aquela zona em específico. Aliás, estas zonas todas dos túneis são todas assim e são, tipo, literalmente a pior coisa para mim do jogo. É o que eu gosto menos mesmo, de longe. E parece que se eu morrer, perco os meus pontos dos tricks todos. Agora aqui neste, temos de ir aqui na esquerda para apanhar esta película. Eu vou-lhe chamar a película porque realmente é isso que parecem. Eu sei que estes são tipo cenas de filmes. Seria mais fácil dizer filme, mas Eu vou dizer película, que é uma película de filme, na verdade. And I'm there for some reason. Oh, e aqui atrás, incrível. Ok, ao menos já apanhámos a película, podemos apanhar aqui esta vida. Oh, não consegui. Isto é... Yeah, é o que eu menos curto, é realmente estes túneis. Especialmente quando tem colecionáveis lá no meio. Estão mesmo obnoxious as fuck. E vamos ver se desta vez não morremos já à toa aqui. E como podem ver agora não posso usar a Javelin, mas felizmente consegui dar o pontapé exatamente no sítio certo. E agora temos aqui uma Snake e podemos simplesmente ignorá-la, porque ela estava ali daquele lado. E este nível já está mesmo a terminar, só temos aqui esta secção dos rinocerontes, que eles são completamente inúteis, ou andam assim de um lado ao outro. E terminou. Turk, let me help. Hey, take it easy, stud. You're not the only one with opposable thumbs in this jungle. Ah! Oh, man! Então, como viram, o próximo nível será aqui Surf for Turk, que também vamos ter de o salvar. Estes níveis do surf são um bocadinho mais pequeninos, mas vai ficar para o próximo episódio, porque agora vamos fazer aqui o Waterfall Plunge de Bungee Jumping, então que é a cena extra deste nível, como podem ver está aqui ligada, e é azul, ou seja, não é principal. E como podem ver ali no canto direito, este nível que a gente acabou de fazer, já apanhámos uns macaquinhos todos, mas ainda faltam 3 películas. E são os três gorilas que estão no meio do nível, que não nos ligam nenhuma para já. Temos de fazer aqui este exercício extra para eles então começarem a gostar de nós e ajudarem-nos nesse aspecto. E sinceramente esta é a melhor parte do game, são as coisas que eu mais gosto, são estes níveis extra e também o próximo nível de surf com o Turk e esses tipos de níveis, são as minhas coisas favoritas. Basicamente aqui nós temos de nos desviar de todos os obstáculos, quer seja assim montanhoso ou árvores. E não podemos levar dano de nada para chegar mesmo ao fim. E este aqui é o mais fácil. Vamos conseguir à primeira. Agora os gorilas adultos já gostam de nós e já nos vão ajudar nos outros níveis. E agora vamos ter de voltar a jogar o nível novamente. Vamos a isso, agora vou tentar fazer um bocadinho mais rápido. Também já não temos objetivos sem ser mesmo os gorilas aqui. E tentar fazer truques, basicamente. O truque mais fácil é só aqui o Somersault. E para fazer truques, porque eu demorei 20 anos a descobrir, por isso vou já deixar aqui um mini tutorial. Para fazer truques é só clicar no R2. E depois não anda logo para a frente ou para trás. E é só isso, mas sinceramente nunca tinha descoberto na minha vida inteira. Mas acabei de ir às opções há uma hora atrás, basicamente. Onde lá dizia, estava lá a dizer como é que se fazia. Bem, está aqui o primeiro gorila então. E agora ele já gosta de nós, ele está aqui a olhar para nós e tudo. E temos de gritar-lhes na cara, que é isso que eles gostam. E agora vamos interagir com eles e eles mandam-nos para um caminho opcional. E cá está então a película, uma delas, uma de três. E agora vamos voltar ao caminho original, que acho que é aqui. E morri porque estava a fazer truques. Esta cena dos truques é um bocado shit. Ok, vamos por ali outra vez porque eu não tenho certeza se a película... Aliás, eu tenho a certeza que a película guardou, mas vou confirmar. Estas cenas dos truques eu vou ter de deixar de fazer, só estou a treinar literalmente porque vai ser necessário. Mas é um bocado chato porque não dá para saltar ao mesmo tempo que estamos a fazer tricks e sinceramente é mesmo péssimo. Já estamos aqui num caminho normal. Estes sítios originais ligam-se perfeitamente ao caminho original, mas depois, sinceramente, não dava para fazer, mesmo que tivessem os livres, estes caminhos estivessem livres no jogo normal, não ia dar para... Tínhamos de repetir o nível na mesma, porque os caminhos opcionais e os caminhos normais têm ambos coisas diferentes, que são ambos colecionáveis. Mas é preferível fazer primeiro, então, a Story Mode normal com os macaquinhos bebês às nossas costas, porque é mais, né, é mais difícil, e depois quando temos o Extra Challenge é muito mais fácil porque não temos de andar com as coisas já às nossas costas e podemos simplesmente passar por estas secções como esta muito mais facilmente. Temos aqui então o segundo macaquito, o segundo gorila. E já está ali, então a segunda película. Eu estou-me a armar aqui com os truques. Mas como já disse, estou só a treinar porque vai ser preciso fazê-los, eu não sei. Nunca os soube fazer, estou a aprender agora. Pelo menos aqui é mais simples fazer os truques nestas cenas, porque eu não preciso saltar no fim, por isso posso ir a fazer truque o tempo todo. E não era a minha intenção atirar a Javelin, mas aconteceu. Isto às vezes é esquisito. E está aqui então o último gorila. É mais stuck? Ok. E já está, já apanhamos tudo o que tínhamos a apanhar aqui neste mapa. Javelin. Thanks. E encravou. Oh my god. Oh! Nice, salvou-se. Pensava que ia ter de fazer isto tudo outra vez por causa disto. Ok, e já está a acabar o nível, como sabem. Agora tem aqui os Rhinos e já terminou. Bem pessoal, eu espero que vocês tenham gostado deste episódio desta nova série. Como bem, é um jogo bastante simples e rápido. Eu farei outro jogo a seguir a este antes da Shadow of the Tomb Raider. Só queria deixar aqui este jogo do meu passado, da minha infância, porque eu tenho um carinho, tenho uma boa nostalgia por ele. E queria deixá-lo no canal. Espero que vocês tenham gostado e beijos na próxima. Até logo.